A 29ª Mostratec segue movimentando os pavilhões da FENAC aqui em Novo Hamburgo. Jovens cientistas de vários países participam das atividades, extras que acontecem junto à mostra. Segundo dia de Mostratec, ontem nós falamos dos 370 trabalhos inscritos na feira. E hoje nós vamos falar sobre os pequenos cientistas. É a Mostratec Júnior, que acontece também em paralelo, que conta com 112 trabalhos. É isso, Paula? Isso, nós estamos aqui com 112 trabalhos, representando 20 municípios e 3 estados, né? São Paulo, Maranhão, México também é um país, né? Não seria um estado. Mas o nosso principal objetivo é divulgar a pesquisa com os pequenos, né? Tornar a metodologia científica, a Mostratec já tem uma caminhada consolidada, então a gente vem na 4ª edição com os pequenos, trazendo esse movimento para o ensino fundamental, para que eles comecem, quanto mais cedo, entender esse mundo da pesquisa, do conhecimento, da curiosidade por compreender o conhecimento nas séries iniciais. Entre os 570 alunos da Mostra Júnior está a Luísa, de 12 anos, que veio lá do México. Sua pesquisa busca mostrar às pessoas os princípios da combustão e a geração do fogo. Que evitem queimar árvores ou que racionem um pouquinho mais. Bem, então, o trabalho da Luísa tem como objetivo explicar um pouco como que funciona a combustão, que é necessário que haja um combustível, o oxigênio, para que a sociedade entenda como se utiliza isso e até mesmo uma cozinheira, quando chega em casa, sabe como funciona aquele fogão que ela está acendendo. Olhem este outro trabalho. Estudantes de São Sebastião do Caí criaram venenos feitos à base de plantas para exterminar com as baratas. Nós pensamos em como dominar as baratas porque elas podem transmitir muitas doenças. Então nós chegamos à conclusão em fazer inseticidas e repelentes naturais e alguns caseiros para espantar elas ou matar. E vocês fizeram então repelentes, é isso? Deixa eu dar uma mostrada, pode pegar para mostrar para a gente? Ó, mostra aqui para a câmera, olha... São repelente à base de eucalipto, isso? Sim, e folha de louro. E folha de louro. E isso realmente resolve? Sim, ele vai espantar a barata porque ela não gosta do eucalipto nem da folha de louro. Uhum. E vocês pensaram nisso por quê? Porque inseticida, digamos assim, é muito agressivo para um ambiente dentro de casa. Sim, ele pode fazer mal às pessoas. A Mostratec Júnior revela os vencedores desta edição amanhã, quinta-feira, às 8 horas da noite.